Olá, sejam mais do que bem-vindos a mais um bloco do nosso programa, onde a gente, é claro, levanta voo de Balneário Camboriú e aterriza em Bombinhas. Para falar, é claro, de um assunto fantástico, que é gastronomia. Mas não é uma gastronomia qualquer, são as estrelas da gastronomia aqui de Bombinhas. E é claro que o Delícias do Mar não pode ficar de fora. Uma das grandes preferências aqui de Bombinhas, eu ouso até dizer aqui do sul do país, porque é muito elogiado esse restaurante. Trago para vocês no programa de hoje, para falar com a gente, a bela Cristiane, querido Samuel, que são os diretores aqui, que é claro, levam com uma maestria sem igual esse restaurante. Primeiro, Samuel, seja muito bem-vindo ao programa. Conta pra gente um pouquinho da história do Delícias do Mar. Bom, Mari, Delícias do Mar, ele nasceu com a gente, né? Por eu ser nativo de Bombinhas. Então, eu trabalho já desde os 11 anos de idade com restaurante. E de um certo tempo para cá, o Delícias do Mar foi um sonho e uma criação do nosso sonho, que hoje é uma realidade em Bombinhas. Hoje o Delícias do Mar, ele se considerou como um dos melhores aqui do sul do país. Cristiane, a gastronomia é um ponto forte. Qual é hoje a especialidade da casa e o público-alvo? O nosso restaurante é aberto para qualquer público. A gente procura tratar bem todas as pessoas e nós temos diversos pratos. O nosso carro-chefe hoje é frutos do mar. Mas a gente também trabalha com carne, com massas, com risotos. É um cardápio bem diversificado. Hoje Bombinhas também se destaca muito no cenário nacional por ter lindíssimas praias. Eu quero saber o porquê trazer o Delícias do Mar para Bombinhas, que é um restaurante que a gente pode ter nas grandes capitais sem a menor sombra de dúvidas. Então, Mari, por eu já ter falado para você antes, por ter nascido em Bombinhas, né? Então eu vi toda essa evolução de Bombinhas, tanto que o Delícias do Mar, ele acompanhou a evolução de Bombinhas. E Bombinhas hoje, a nível gastronômico, ele é um trampolim, né? Ele é um cenário hoje que muitas pessoas vêm a Bombinhas. É uma mistificação de línguas, de raça. E Bombinhas, então, faz com que a gente tenha esse trampolim na nossa vida. E junto com isso, a gente vai fazer esse crescimento, acompanhar a evolução de Bombinhas. Bacana. Como é ser reconhecido, Cris, hoje, como um dos melhores do seu segmento? Olha, isso é o reconhecimento do nosso trabalho, né? A gente dedica a nossa vida hoje para o Delícias do Mar, justamente para ter essa garantia de um bom resultado e sucesso. Por isso, hoje a gente é reconhecido pelo Guia Quatro Rodas e isso traz muito orgulho para mim, para o Samuel e para a nossa família. Feedback. Conta para mim, como foi o ano de 2017, Samuel, e quais são hoje as tuas perspectivas para 2018? 2017, o cenário político deixou uma incógnita muito grande. E graças a Deus sobrevivemos o 2017, até mesmo, né, por essa incógnita muito grande no cenário político. Delícias do Mar conseguiu sobreviver e eu tenho certeza que a perspectiva para o 2018 é muito boa, porque é tudo novo, né, para 2018, Copa do Mundo, eleição, então eu acredito que será muito positivo e eu tenho certeza que o país vai tomar um rumo em 2018 e nós com certeza vamos decolar junto com 2018, é sucesso total, tenho certeza nisso. Certeza. Como o restaurante está preparado, Cris, para receber o seu turista, o seu cliente agora para essa temporada de verão e também para o carnaval que está chegando aí? Bombinhas ferve no carnaval, né? Com certeza. A gente tem a sorte de morar numa praia lindíssima, muito procurada, né? Tanto por brasileiros, estrangeiros. E o Delícias do Mar está pronto para receber essa galera aí que vem conhecer as nossas praias. A nossa equipe está preparadíssima. E a gente abraça todo esse público com muito carinho, dedicação. E a gente tem certeza que eles vão sair daqui muito satisfeitos. Delícias do Mar abre todos os dias e à noite também? Delícias do Mar hoje abre às 9 horas da manhã, encerramos a 1 hora da manhã. Junto com isso, a gente tem música ao vivo, um shopping dobro todos os dias. Temos o tradicional rodízio de frutos do mar toda quinta-feira e sexta-feira à noite. Então, Delícias do Mar tem uma programação hoje exata. Para você, turista que vem até Bombinhas, procure. Delícias do Mar está pronto para te atender. Verdade.
verdade, gente. Prova disso é esse prato que vocês estão vendo aí agora, que eu tenho certeza absoluta que passou pelas mãos dessa linda aqui. Me conta um pouquinho desse prato com esses camarões gigantes que a gente está vendo aí na telinha, Cris. Esse prato é o Mix Delícias do Mar Especial. Ele acompanha camarões, lagosta, salmão, congro, linguado, bobó de camarão. Ele é um prato assim com uma diversidade bem legal. A pessoa pode provar um pouquinho de cada sabor e é fantástico. Gente, aí você fica de frente para o mar, curtindo toda essa gastronomia fantástica. É um presente, né? Diga-se de passagem, o Delícias do Mar está muito bem localizado, de frente para o mar, nessa praia linda de Bombinhas. É um privilégio, né, Samuel? É um privilégio. Costuma-se dizer que esse é o nosso quintal, né? Então a gente está bem localizado, numa praia muito bonita, uma das mais lindas, né? Das 26 praias que tem em Bombinhas, Bombas para mim é uma das mais bonitas. Um dos nossos slogans é que na nossa frente somente o mar. Então Bombinhas e Delícias do Mar tem tudo a ver. Gente, olha só que bacana. A gente, quando vê o Delícias do Mar de frente para o mar, que é uma maravilha, a gente logo pensa em alguns eventos. É possível, Cris, a gente trazer alguns eventos corporativos para cá e até, de repente, algumas comemorações como casamento mesmo, né? Com certeza, a gente tem esse objetivo e a gente já trabalha com esses eventos. A gente realiza muitos casamentos aqui, tanto na areia da praia, quanto dentro do salão, e fica maravilhoso. A nossa arquitetura é apropriada para isso e, assim, todos saem satisfeitos. As noivas adoram, não tem como não dizer que é um sonho realizado fazer um casamento aqui no Delícias do Mar. Gente, e eu posso dizer que os drinks são fantásticos. A apresentadora, quando acaba as entrevistas, a apresentadora prova, sabe? Pra poder falar pra vocês. Não que eu queira, sabe? Mas eu tive que provar, né? Gente, um espetáculo, super recomendo pra vocês. Pra quem tá em casa, vamos fazer o nosso convite pra que venha conhecer pessoalmente. Pra quem já veio, que retorne, é claro. E também eu quero que vocês passem pra gente o telefone, o site, página no Facebook, Instagram, tudo que a gente tem direito. Então, Mari, o Delícias do Mar hoje ele tem o seu estacionamento próprio, né? Ele tem um ambiente climatizado, está muito bem localizado na Praia de Bombas. Junto com isso, a gente tem uma carta de bebida, vinhos, espumante muito completa. E Delícias do Mar espera você, sua família, visitante, nativo, pessoal que vive em Bombinhas. Você está convidado a conhecer o Delícias do Mar. O Delícias do Mar fica bem localizado. Como eu já te falei, na Praia de Bombas, o nosso telefone é o 33936355. Temos todas as redes sociais, inclusive somos registrados no Waze. Você que esteja mais longe, que queira nos localizar, clique lá no Waze, bote Delícias do Mar, ele te traz diretamente ao melhor lugar de Bombinhas. Opa, que já deu água na boca, né? Bom demais, né? Então tá aí mais um restaurante premiado, uma das grandes estrelas de Bombinhas de 2018. Estou falando dos Delícias do Mar. A gente agradece por vocês abrirem novamente as portas pra gente poder levar pra quem tá em casa um pouquinho dessa informação. Lógico, a gente não consegue mostrar tudo pra vocês, só mesmo a sensação de estar aqui é sua quando vier nos visitar. Delícias do Mar, então, um pouquinho mais, essa grande estrela de gastronomia 2018, como eu já falei, da cidade de Bombinhas, em Santa Catarina. Roda o VT.